Eu sou Regis da Vinterds e Retrô de Curitiba, Paraná, Brasil. Faço a demonstração do tape deck reel to reel, rolo para rolo. Tape deck de rolo, chamado no Brasil. Marca Akai, modelo 4000DS. Fizemos a demonstração de uma reprodução. E agora vamos fazer a demonstração de uma gravação. Encaixa aqui certinho. Encaixa aqui certinho. Antes de colocar as presilhas chupetas, veja se a fita está paralela uma com a outra. Então vamos lá. De forma paralela, você pega aqui com um dos dedos. Com a outra mão você vem puxando, passando por detrás dessa polia rodana, por debaixo dos cabeçotes, vem guiando aqui com um dedo, com a outra mão você passa a fita entre o eixo do motor e o rolo opressor, não é por cima, ok? É entre o eixo do motor e o rolo opressor, passa aqui com cuidado, quando passar você, com um dos dedos, você segura a fita em cima do rolo opressor e passa a fita por baixo da haste de desligamento automático. Essa é a haste de desligamento automático, ok? Passou aqui por baixo dessa haste, levanta a haste e vem bobinando aqui o rolo para ver se foi, entrou no carretel que bobina de forma paralela. Não, a fita não pode estar dobrada, correto? Ela tem que estar sempre paralela, uma com a outra, paralela com os cabeçotes, paralela com o rolo opressor e o eixo do motor. Agora sim você coloca as presilhas chupetas
Vamos fazer aqui um teste, vamos zerar o counter, que é o odômetro, né? Zeramos aqui ele. Zerado. Pause. REC. Aperta-se aqui o REC e dá o primeiro estágio do play. Com o dedo ainda pressionado aqui no REC, o botãozinho vermelho, REC. Não precisa apertar com muita força, uma leve pressão aqui. Mais um estágio para o REC. Vai acender aqui a luzinha vermelha. Repare. Ok? Repetindo. Aperta-se o REC. Primeiro estágio é o play. Segundo estágio é o REC. Acendeu a luz vermelha. Como está no pause, ele está segurando a fita, os rolos, até eu liberar o start aqui, o pause, para iniciar a nossa gravação. Vamos fazer uma gravação de um vinil. Vamos colocar aqui um vinil na ponta da agulha. Uma, duas, três, quatro. Vamos gravar a quarta música, que é uma música um pouco mais com mais batida. Libero aqui o start. Picos de gravação estão muito altos. Zerei os dois, correto? Vem aumentando aqui o direito. Agora o esquerdo. Zero aqui o counter, para saber o início da minha gravação. Aqui, aperta o tape, review, para rebobinar. Vamos dar o play. Provando aí que é a nossa gravação. Play.
os canais. Ok. Stop. Review. Play. Stop. Forward, que é o avanço. Desculpe. Forward, que é o avanço. Estou avançando. Play. Final da nossa gravação. Review. Play. Finalizamos a demonstração do deck de rolo Akai, modelo 4010, 100% funcionando.